Marca a pressão, Matheus e Renan, marca a pressão. Ah, Iago, você tá no pivô. Volta, Renan, volta, Renan. Vai, Álvaro, nele, Álvaro. Tira. Boa, Iago. Renan, vê se no corpo. O prédio, ele usa o corpo na sua bolsa. Fica quieto, merda. Merda, quando você entrar, você vai marcar a pressão. Você vai entrar no lugar do Matheus depois. Ó, Iago, olha o 4. Boa. Vai, sobe vocês dois. Vai, Álvaro. Boa, Álvaro. Renan, você que cobra aí. Sai daí, Álvaro. Vai, Renan. Aparece pra ele. Chuta, Iago, chuta. Não dá mais. Que merda foi essa? Ah, tá bom, Matheus. Ixi, Renan, Vai, Renan. Tá bom? Ai, boa, Álvaro. Tá bom? Boa, Álvaro. Vai, Renan. Ei, Renan, volta. Não fica sentado não, esperando a bola chegar no sei não. Isso aí, Davi. Vai, chuta, Matheus, chuta. Valeu, Matheus. Calma, Bernardo. Tem 1 minuto de jogo ainda. Boa, vamos! Boa, Matheus! Boa, Álvaro! Boa, Matheus! Aí sim, moleque, golaço! Vai! É isso mesmo, tem que deixar mais. Ah, tá bom. Matheus, chuta mais, Matheus. Ei, Matheus! Você vai entrar já no lugar do Renan. Tira, Álvaro! Boa, Álvaro! Boa, Renan! É o camisa 5. Boa, Renan! Vai, Edmundo! Foi falta. Faz a barreira, fica os dois da frente. Não, fica os dois de trás, Álvaro e Iago ficam na frente. Ele não entrou ainda, calma. Boa! Marcelo, coordena o time. Olha aqui, livre! Isso! Vai, Renan! Isso, Álvaro! Boa, Matheus! Bernardo, já aquece já. Você vai entrar no lugar do Renan. Calma. Renan, você é na frente! Olha o 4, Álvaro! Ah, Renan! Cacete, Renan! Boa, Iago! Renan, vem, Renan! Vai, Bernardo! Valeu! Na frente, Bernardo! Valeu! Vai, Bernardo! Sem preguiça, Bernardo, vai! Vai, guloso! Vai, guloso! Vai, guloso! Boa! Você tá dando certo. Vai, guloso! Ai, boa, guloso! Eu não tava conseguindo. Valendo Coca, Bernardo! Valendo 3 litros de coca pra tu! Boa, Álvaro, tá bom? Vai, Bernardo! Nós compra 40 esfirras pra tu comer! Valeu, Álvaro, cobra! Bernardo, pisa e vai!
Não, Álvaro, faz o fácil. Ô, Guloso. Não perde bola. Valeu, valeu, Iago. Valeu, vamos! Sai, rapaziada! Guloso, você marca na esquerda, na direita. Vai, Guloso! Álvaro, você é atrás. Fala dos caras que ramelou com nós. É, tudo bando de desgraçados, mãe. Qual? Todos. Vai, Bernardo, vai, Bernardo! Bota pressão. Ó, bate bola, bate bola. Sobe. Olha o jogo. Ah, pra quê, Iago? Faz o básico. Valeu, valeu. Vai, Matheus. Vai, Matheus. Ah, valeu, Matheus. Meu Deus. Não, o cara já fez 2 gols já. Que isso, viado. Ai, boa, Álvaro, boa, Álvaro. Contra-ataque. Vai, Bernardo. Vai, Guloso. Vai, Guloso. Ah, Guloso. Ô, Bernardo. Ô, Bernardo, se joga na bola. Essa é o pula. Ó, livre aqui, ó. Ei, Bernardo, se joga na bola. Gulosão, o canhoto. Vai, Álvaro. Mete a bomba. Ah, vamos! 3-0. Vamos, Álvaro! Vamos. Bernardo, presta atenção. Se joga na bola, faz pressão. Matheus, faz pressão dupla com o Bernardo. 3-0. Vai, meu gordinho. Estão devolvendo, vamos. Vai, meu guloso. Álvaro, você marca o pivô, você marca o último homem. Vai, Bernardo, dele, Bernardo. Cara livre. Puta merda, Bernardo. Calma. Boa, Marcelo! É meu canhoto de escola. Boa, cabelos sedosos. Paulo, aquece. Fala, aquece. Bota a pressão alto. Oi? Você já vai entrar no lugar do Matheus. Matheus, fica esperto já. Faz caixote, faz caixote. Caixote, Bernardo, vai pra cima. Ah, Álvaro, continua o lance. Boa, Bernardo, continua, Bernardo. Ah, tá bom, tá bom. Matheus, vem. Vai, Paulo, vai, Paulo. Valeu, Matheus. É, faz o quadrado. O que eu falei fazer um quadrado? Vocês estão vendo? Eles estão infiltrando na área. Marcelo, fica nesse primeiro pau. Encosta na trave. Vai, Bernardo. Boa, Marcelo. Segura, faz caixote. Vai, Paulo. Tá bom, Paulo. Falta nada, foi bola. Vai sem medo. Tá, mano, não grita com eles. Cara, gente boa. Ô, cala a boca, Renan. Ô, esse cara não é seu amigo, não. Seu amigo é nós. Marca 2, Paulo. Você faz a escada nele. É isso, Paulo, isso. Não deixa ele. Bernardo, você fica no 4, Bernardo. Fica no 4, Bernardo. Você vai deixar o 4 livre? Isso, Paulo. Caça ele. Ah. Tá bom. Valeu. Coloca o Davi no lugar do meu corpo. Ah, Iago, não chuta. Coloca o Davi um pouquinho no lugar do Bernardo. Vai colocar, calma. Aquece, Davi. Aquece pro jogador do Bernardo. Vai. Álvaro, tira a bola, Álvaro. Álvaro, tira a bola pra frente, espinga a bola pra frente. Explode a bola. Se abrir, chuta. Furar, tá tudo bem. E se abrir, chuta. Dá dedão. Vai, Bernardo, não deixa ele, Bernardo. Vai, Paulo. Valeu, B. Calma aí.
Isso. Vai, Bernardo, vai, Bernardo. Álvaro, olha aqui, olha. Valeu, boa, Álvaro. B. Vem, B, vem, B. Vai, Davi, vai, Davi. Isso, Davi. Vai, Iago, vai, Iago. Isso, Álvaro. Não, deixou livre. Boa, Álvaro. Tira. Boa, Álvaro. Isso, Paulo. Vai, Paulo. Nossa. Paulo, cobra. Davi, segundo pau. Fica no segundo pau. Ai, tá bom. Pega a bola. Pega a bola. Ei, Paulo e Davi, faz caixote, vai todo mundo pra área. Manda, Marcelo. Chuta, vai, chuta. Ô, tô sub-13 dos caras. Ué, você vai poder entrar, você sabe, né? Não. Se tem um sub-13. Nós já tem o Matheus já, ele já é meio mais velho já. Olha aqui. Pega a bola. Mas é rebote pode. Nossa, que jogo ruim. Bernardo, você tem que tocar mais a bola, mas tá bom, você tá indo bem. Vai, Davi, nele, Davi. Boa, Davi. Chuta mais, Davi. Eu tô zoando, jogo. Vai, Álvaro, dá nele. Pega ele, Álvaro. Ah, olha aqui. Álvaro, você é fixo, Álvaro. Bateu! Olha pra bola, vem pra trás. Aí! Davi! Vai, Paulo. Pra cima, vai. Faz caixote. Isso. Era o plano. Vai, Álvaro. Ai, tá bom, Álvaro. Tá aqui, ó. Ah, cala a boca, Álvaro. Ô, Davi! Chuta! Vamos! Isso aí, moleque! Que golaço! Se fosse com eu, te dei a quanto? Tá 4-1 pra nós. Vai, Davi! Quando subir, Marcelo vai fazer caixote. Ele vai fazer Mas deu do assistente, pelo menos. Iago, Marcelo vai fazer caixote pra depois todo mundo ir pra área. E vocês dois ficarem aqui pra trabalhar. Boa, Davi, golaço. Pô, tinha que ser vermelho. O cara fez igualzinho eu. Álvaro, você só marca o pivô quando ele tiver dessa linha vermelha pra trás. E Álvaro, dá nele, você é forte, você é alto. Vai, Davi, pressão, Davi. Só pressão, Paulo e o Davi. Paulo. Isso, Paulo. Tá bom, tira. Boa, moleque. Vai, Davi. Isso, Davi. Tá bom. Olha o Paulo. Não, Iago. Ah! Boa, Álvaro. Olha o 9! Bato de 1! Marcelo! Vai! Ai, tá bom. Marcelo, lança por cima que pega menos aderência. Você é louco, o Álvaro no macaco. Renan, aquece. Vai entrar no lugar de quem? Você vai entrar no lugar do Paulo. Tirou o Álvaro. Não, Álvaro. Não, os dois. Não dá pra tirar os dois de trás. Vai, Davi! Isso! Vai! Não marcou! Isso! Faz 1-2! Boa, Marcelo! Uau! Não, Iago! Ah, Iago! Tira a merda da bola! Não fica... Ei, Paulo!